Eu tenho um caso agora que realmente me assustou demais. Aconteceu na porta da igreja. Um homem foi preso na porta da igreja. Aliás, vou dizer melhor, hein? Dentro do terreno da igreja. O diácono foi preso dentro do terreno da igreja. Para quem conhece, para quem não conhece, eu explico. O diácono realiza também, não é o pastor, mas realiza trabalhos ali. Muitas vezes tem um ancião. O diácono ajuda no bom funcionamento da igreja. Esse diácono aqui foi preso em flagrante. Quando o culto estava para começar, faltavam poucos minutos. O culto iria começar dali a poucos minutos. Esse homem com as filhas, com os filhos, você está vendo ele abraçando a filha. Tudo isso foi flagrado pela nossa equipe de reportagem com exclusividade. Somente o Tribuna da Massa que flagrou tudo isso. E aí você se pergunta, mas por que que esse homem foi preso, Lucas? Ele era foragido há tempos da polícia por tentar matar com facadas a ex-esposa. Vinícius Rangel, agora na tela. Foram 13 anos de casamento com o homem que passou de um bom marido para, segundo a polícia, assassino, manipulador. Por mais que me doa, porque eu convivi com ele, eu sei, tive momentos bons com ele, então isso me dói. Me dói muito. Eu senti como uma traição fazendo isso com ele, mas foi necessário. Mas o que parecia ser um mar de rosas passou a ser um filme de terror, marcado por violência e ciúmes doentio. A que ponto chegava esse ciúme dele? Da gente estar sentado lanchando, se passasse, vamos supor, ele tá ali, se eu olhar, por mais que não tivesse interesse, ele falava, o que você tá olhando? Você perdeu o que ali? Eu tomei beliscão dos outros me olhar e eu tomar beliscão no meio do em público. Os dias se passaram e a dona de casa resolveu dar um fim na relação. O ex-companheiro, Jardel Batista de Almeida, não aceitou muito bem, passou a perseguir a vítima. Ele já namorando, me pedindo pra voltar, que eu era a vida dele, que ele fazia de tudo pra mim. E não, continuei, mantive a minha postura ali. Não voltei com ele. A jovem de 27 anos resolveu seguir com a vida e entrou no novo relacionamento. Estava feliz, até que o pior, de madrugada, aconteceu. Ele deu facada pra trás, eu tomei umas 4 na cabeça e uma nas costas. Eu falei, cara, para, pensa, as crianças, vamos conversar. Ele não tem conversa, eu só pedi pra Deus não deixar eu morrer. O homem fugiu depois do crime, mas a design de unhas infelizmente fraquejou e foi atrás dele em outro estado. Falei, vamos tentar resolver a situação da melhor forma possível, se pegar menos tempo, se tiver que pegar, que não sei o quê. E estava realmente disposto a ajudar ele do que fosse preciso, mas não deu. Ela acabou ficando desnorteada, sem dinheiro, sem experiência de vida, né, principalmente, para que pudesse retomar aí o caminho correto, né, o caminho da sua vida, e acabou cedendo ali as suas ameaças, retornando ao relacionamento. Os personagens dessa história triste e criminosa são de Juiz de Fora. Mas você deve estar se perguntando o que que eles têm a ver com Curitiba. É que o principal suspeito desse crime, o Jardel, teria fugido para a capital paranaense, na tentativa de esconder todo o passado dele. Aqui, ele estaria vivendo uma vida bem diferente da qual ele deixou para trás. Ele estava com um mandado de prisão em aberto por ter tentado matar a ex-companheira e o namorado dela. Jardel assumiu o papel de diácono em uma igreja evangélica de Curitiba. Agora, seria um homem pregador da palavra de Deus, evangélico, temente a Deus. Mas tudo isso seria uma estratégia para encobrir o criminoso que realmente ele é. Ele tem uma dupla personalidade, porque à noite ele é diácono em uma igreja evangélica aqui de Curitiba, e logo após a saída de lá ele manda mensagens e liga para sua companheira ameaçando. Então são duas pessoas distintas. O Jardel que é diácono na igreja não conhece o Jardel que ameaça sua esposa.
Só que o agora, marido de aluguel, já tem um histórico violento. Em 2005, ele matou a facadas a primeira esposa e feriu o companheiro dela. O homem foi preso, condenado a 15 anos de prisão. Foi processado, julgado pelo Tribunal do Júri de Juiz de Fora, condenado a 15 anos de pena. Desses 15, cumpriu 10 anos no regime fechado. A nossa equipe teve acesso à informação de qual a igreja que ele estaria frequentando em Curitiba. É essa que fica no bairro Botiatuvinha. Uma equipe da Rotan chegou e abordou ele na igreja. O rapaz estava com os dois filhos pequenos. Com exclusividade, acompanhamos o momento do cumprimento do mandado de prisão. Jardel, você se arrepende do que você fez lá em Juiz de Fora? Com certeza. Agora você vai pagar pelo seu crime? Eu vou enfrentar o julgamento agora. O que você diria para sua ex-mulher que você fez? Minha ex não, a gente tá junto. Ela fala que não tá junto com você. Não, ela tá junto comigo. E as ameaças que você faz para ela? Eu não fiz ameaça para ela, não. Ela sabe disso. Ele contou que só estava foragido por causa dos filhos. Só tava foragido porque eu queria ficar com meus filhos. Meus filhos não vivem sem eu. Só por isso, mas não fiz nada de errado. Tanto é que a gente terminou duas vezes, eu não fiz nada contra ela. Agora espera pagar pelo crime que cometeu. Você não pensou nos seus filhos quando você cometeu esse delito? Com certeza. Mesmo assim você cometeu? Mas eu me arrependi. Jardel vai sentar no banco dos réus na próxima terça-feira. Poderá ser condenado por tentar matar a designer de unhas e o namorado. A mulher ainda revela que o agressor ameaçou fazer uma chacina se ela não mentisse para os jurados no tribunal. Falou que ia matar as crianças, ia matar ela se ela não fosse lá mentir no juiz? Eu não fiz ameaça nenhuma a ela, não. A gente estava de boa. Se você não for, eu vou fazer uma chacina. Eu vou atrás da tua mãe. Primeiro eu vou atrás da sua irmã, que é uma vagabunda igual você. Depois eu vou matar aquele sobrinho seu. Depois a sua mãe e teu pai. Ele disse que ia ser pior que o Lázaro. Ninguém pegaria ele. Ele ia fazer da minha vida um inferno se não ajudasse ele. Firme, ela sabe o que mais espera. Espero por justiça. Seja condenado pelo Tribunal do Júri, agora como reincidente específico, inclusive, e que essa pena seja, mais uma vez, uma pena exemplar para que outros feminicidas como ele não cometam o mesmo crime, né? Para que ele sirva de exemplo. É um feminicida de fato, um assassino de fato. Tentou matar, ele admite que tentou matar realmente a ex-esposa. Ele até se atrapalha no meio da entrevista, né? Ele fala não, que não fez nada, que nunca ameaçou ela. Mas depois ele admite que deu as facadas. Então, esse homem precisa ser preso. Ah, Lucas, mas ele se arrependeu, estava na igreja porque pediu perdão e se arrependeu. O perdão dele com Deus é coisa individual dele com Deus. O que eu quero saber é da lei dos homens, que precisa ser cumprida também. Ele precisa ficar preso. Essa é a resposta que nós precisamos dar como sociedade. E eu tenho certeza que dessa vez ele vai ficar preso, sim. Estava foragido fazia tempo. Agora não mais. Foi preso aqui no estado do Paraná. Eu frequento igreja. Eu vou à igreja adventista e vou à igreja batista também, nos finais de semana. Ou no domingo, ou no sábado, sempre que posso, estou lá. Mas não é porque eu vou com uma Bíblia embaixo do braço e vou para a igreja que isso me torna um cidadão perfeito, não. Muito pelo contrário. Aí é que a responsabilidade é maior. Não se enganem. Não é porque o cara está na igreja lá que ele é bonzinho, não. Negativo. E falando em violência contra a mulher, minha gente, um homem, outro homem, foi preso